Não, mas deve ficar aqui atrás. Ah, o senhor invadiu a minha loja? Mas isso é um absurdo! Ai, você é muito mal educado. Eu vou chamar a polícia! Então chama! Ah. Sai da minha frente, seu feio! Bom dia. Bom dia, eu tô com um problema. Ai, tadinho. Não, é com o produto. Ah, sim, o que foi? Então, eu comprei um liquidificador aqui e ele simplesmente não funciona. Eu tentei ligar na assistência técnica, mas ninguém atende. Qual é a marca? Blender Plus. É o quarto desse já. Pois é, ele não tá funcionando. É, senhor, é que esse problema a gente só resolve por telefone. Pois é, mas eu tentei ligar e ninguém atende. Quem que cuida da assistência desse lugar? Sou eu mesmo. O senhor. Isso? Então por que o senhor não resolve agora? É porque esse problema é só por telefone. Então quer dizer que se eu ligar agora, o senhor resolve pra mim? Claro. Não. Aqui não. Aqui eu tô te vendo. O que eu faço então? O senhor tá vendo ali aquela praça? Fica ali na praça, ao lado do banco, atrás do telefone. Queria não ver o senhor. Bom dia. Bom dia. Que ódio que ela fala, gente. Eu tinha quebrado ele. Alô? Alô? É sobre o liquidificador. Ah, sim, o que tem? Ele não tá funcionando. Qual é a marca? Blender Plus. É o quinto já hoje. Tá, ele não tá funcionando. Ah, então, senhor, é que a gente está fazendo um recall dessa marca. O senhor teria de trazer o produto até a nossa loja. Sabe onde fica a nossa loja? Sim, eu sei o endereço. É na rua Eu do sei o Saco. endereço. Eu Rua do sei o endereço. Ok, Eu sei o endereço. senhor, tenha um bom dia. Bom dia. Bom dia. É sobre o liquidificador. Sim, qual o problema? Não tá funcionando. Qual é a marca? Blender Plus. É o sexto desse hoje. Não, eu sou a outra vez. Ah, telefonou. Sim, liguei. Resolveram pro senhor? Não. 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 Quem foi que te atendeu? O senhor. E o que eu disse? Falou pra trazer o liquidificador na loja. Ah, sim, Blender Plus. Sim. Ah, a gente fez o recall da marca. Oh, meu Deus. É. É isso? Falta o formulário. Que formulário? Eu não sabia que tinha O formulário. formulário do recall. Mas eu não sabia que tinha formulário. Tá, faz o seguinte. Pega esse aqui. Não. O formulário é pra preencher em casa. Aqui não. Eu tô te vendo. O senhor faz o seguinte. Sim, na praça, do lado do banco. É, mas você ficou um pouquinho mais pra cá do banco que da última vez eu tive um. Tenha um bom dia. Outro personagem. Bom dia. Bom dia. Eu queria comprar um liquidificador. Ah, o senhor está com sorte, essa é a nossa última peça. Tá. R$50. Tá, aqui. Ah, tá aqui, ó, fica à vontade. Bom dia. Obrigada. Bom dia. Bom dia. Bom dia, tá aqui o formulário. Ah, claro. Aham. Cadê o produto? Liquidificador? É, daquele liquidificador, cadê? Eu deixei aqui com o senhor na loja. Não, senhor, é impossível. O formulário é entregue juntamente com o produto. Não, mas eu deixei aqui com o senhor. Eu deixei que deve estar aqui atrás. Não, senhor, não é possível. Mas isso é um absurdo! E você é muito mal educado. Eu vou chamar a polícia! Ah, então chama. Eu vou chamar a polícia! Ah. Sai da minha frente, seu feio! Oi, bom dia. Eu tô com problema. Ai, tadinho. Não, produto. Ah, qual o problema? Ele não tá ligando. Qual é a marca? Blender Plus. É o sétimo desse hoje já.